Nós somos a família dos dedos. Papai Dedo, Papai Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Mamãe Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmão Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmão Dedo, bebê Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Nós somos a família dos dedos. Come on, everyone.